Olá, você está no programa Novo Dia, Nova Esperança. Uma maneira diferente de enxergar o mundo da dependência química? Vamos ver a pergunta de hoje? Dona Clara, de Aldeia da Serra, pergunta: eu venho de uma família de alcoólatras. Meu pai bebia, meu tio morreu de cirrose hepática e meu irmão foi para o mesmo caminho. Atualmente tenho um filho de 10 anos e não gostaria que ele seguisse essa maldição que está na minha família. O que eu posso fazer para evitar isso? Dona Clara, muito obrigado pela sua pergunta. A senhora é uma mulher muito corajosa ao dizer publicamente quantas pessoas na sua família foram afetadas por essa doença chamada alcoolismo. O Brasil tem 13 milhões e 200 mil usuários de álcool e hoje é muito raro uma família que não tenha alguém com esse problema. A doença do alcoolismo está enraizada dentro da sua família. Olha, pai, tio, irmão. Aceite isso como um fato e com naturalidade. Veja bem, o fato da senhora ter tido vários parentes alcoólatras já indica, por exemplo, que esse seu filho, só por ter tido vários parentes com a doença, já tem 4 vezes mais chances de entrar para o mundo da bebida ou das drogas. Isso quer dizer que o seu filho já é um filho de risco, já é um filho que precisa de cuidados especiais. Não dá para criar o seu filho de modo idêntico àqueles de outras famílias que não foram afetadas pela doença do alcoolismo. Bom, desta forma, para evitar que o seu filho se torne um alcoólatra no futuro, a gente recomenda, como pai, como mãe, a seguinte estratégia: procure dificultar ao máximo o contato do teu filho com qualquer tipo de bebida alcoólica em sua casa. Nós sugerimos que, por amor a este filho, para que ele não passe pelos problemas que outras pessoas na família já passou, tente fazer, por amor, um pequeno gesto. Não permita que na geladeira da sua casa tenha uma simples lata de cerveja. E se a senhora quiser melhorar ainda mais e prevenir o alcoolismo do seu filho, não tenha barzinho com bebidas na sala. Aprenda a fazer churrasco sem caipirinha e a realizar suas comemorações familiares sem champanhe ou vinho. Prevenção nos dias de hoje é evitar o primeiro contato dentro de nossa casa. A senhora já sofreu muito com esse alcoolismo. Não deixe o alcoolismo destruir mais uma vida. Eu sei que o seu filho pode experimentar o álcool na rua ou na casa do vizinho, mas se pai ou mãe não permitem bebidas alcoólicas dentro da casa, o filho dificilmente se tornará um alcoólatra. Então está em nossas mãos, na responsabilidade da família, dos pais, mudar esse tipo de realidade. Dificulte, não permita, não aceite e faça tudo isso por amor. Mas vamos ver agora qual é a próxima pergunta? Dona Adriana de Taboão da Serra pergunta: qual tipo de pessoa tem mais facilidade de cair no mundo das bebidas e se tornar um alcoólatra? Dona Adriana, muito obrigado por sua pergunta. A senhora tocou num assunto muito importante e delicado. Porque, na verdade, a senhora perguntou como saber se temos ou não um filho de risco ou com maior chance para cair no mundo, não só da bebida, mas como no mundo das drogas. A nossa experiência lidando todos os dias com dependência química, tanto pelo lado do usuário quanto pelo lado da família, nos ensinou claramente que o filho que tem maior tendência de caminhar para a bebida e para a droga é o filho tímido. Lembre-se disso, o filho de risco é o filho tímido. A pessoa que tem timidez, ela sofre muito na vida. O tímido tem dificuldade para arrumar namorada. O tímido encontra muitas barreiras ao procurar um emprego. Um tímido não consegue entregar facilmente um currículo para se candidatar a uma vaga. Tímido não pede aumento de salário para o patrão. Tímido não tem iniciativa para quase nada.
E ele, por ser tímido, adivinha quem é que ele admira? Ele admira exatamente aquele cara que não é tímido, aquele cara que é extrovertido, aquele cara que consegue fazer um monte de coisas com naturalidade, aquele que fala bem, aquele que arruma namorada, aquele que é descolado. E esse garoto tímido, em algum momento da sua vida, vai descobrir uma coisa interessante, que se ele beber um copo de cerveja, um copinho de vodka ou uma simples caipirinha, ele se solta, a timidez parece que passa, ele se sente mais alegre, desinibido, ele chega até a contar piada, ele consegue se aproximar de uma moça e perguntar qual que é o nome dela. Ou seja, quando ele bebe, ou eventualmente até quando ele usa a droga, ele se aproxima das pessoas normais. Então, o tímido vai perceber que para ele ser igual às outras pessoas que ele admira, ele tem que beber alguma coisa, de preferência com álcool antes. Ou seja, o álcool se torna um remédio para a timidez dele. E com o tempo, isso vai se transformar num estilo de vida. Ou seja, toda vez que ele vai numa festa, toda vez que ele vai sair com os amigos, ele já bebe alguma coisa antes para não dar vergonha, eles falam para não passar mico, ele quer sair solto, alegre, feliz. Dar a imagem de que ele é alegre, dar a imagem de que ele é feliz, mas tudo isso movido pelo álcool. Então, mais uma vez, eu preciso repetir para todos os pais, que nós temos que ter um cuidado especial com as crianças tímidas. Os tímidos são presas fáceis para a bebida ou para a droga, tá bom? Bom, se você tiver alguma dúvida ou estiver precisando de ajuda, mande um e-mail para o endereço abaixo, que teremos o maior prazer de entrar em contato. Lembre-se que nós estamos aqui para servir, e servir com muito amor. Muito obrigado por você estar aí nos ouvindo e até o próximo programa.